So thank you again, everyone. Nice mustache, Eduardo. Look at that. Changing up the look. I'm going to start with some of Livio's questions, if that's okay. They're pretty different, actually, than the last set of questions. So I think this will be good. And they're pretty good for you guys, I think. So one question she asked is, for Brazilian students at UC, do you guys meet regularly to hang out? That's the first question. Tá bom, a gente. Bom, vou falar em português, Seth. Acho que fica mais fácil para a galera escutar depois. Mas. Quem tá aí? Ué, me perguntar a pergunta, eu vou mostrar. Renato tá aqui também, né? Como podem ver, nós nos encontramos bem regularmente. É só uma introdução rápida. Meu nome é Eduardo. Eu estou indo para o meu último ano aqui na faculdade, estou cursando Aerospace Engineering, né? Aqui do meu lado tem o Rafa. Sou o Rafa, eu também estou indo para o meu último ano de faculdade. Eu estou fazendo Economics and Finance. E o Renato, que está aqui também, acabou de sair aqui do quarto. Acabou de graduar. Não sei se ele já chegou de volta para o computador dele, mas se formou hoje. Né? Hoje foi a graduação dele, e aí estamos até reunidos hoje para comemorar, né? Essa graduação dele e do Vinícius, que não tá na reunião hoje, mas se formou hoje também. E respondendo a pergunta, sim, a gente tem uma comunidade muito grande de brasileiros aqui, né? Na verdade, não muito grande, mas muito unida, eu diria. Há 2 anos atrás, nós aqui, a maioria das pessoas que estão aqui nessa reunião, a gente fundou a Brasa aqui da faculdade, que é uma forma da gente entrar em contato com os brasileiros que estão por aqui, que às vezes estão perdidos e não sabem que tem outros brasileiros, né? Então, há 2 anos que a gente se encontra toda semana, seja para sair nos finais de semana, para fazer um churrasco quando o frio permite, para fazer algum esporte na faculdade, mas a gente está sempre junto, sempre que a gente consegue se encontrar, né? E acho que essa é uma das coisas que eu mais gosto aqui do nosso grupo, do que a gente conseguiu fazer, né? Essa união nossa está sempre junto. E, obviamente, a gente fica animado com a ideia de poder receber mais brasileiros aqui, né? Temos diversos outros brasileiros que não estão presentes aqui hoje, infelizmente, mas que são tão unidos e próximos quanto os que estão aqui, né? Então, é sempre bom ter mais brasileiros chegando a cada ano e a gente aumentando aos poucos a nossa comunidade aqui na faculdade. Boa resposta. Muito obrigado. Não sei se os estudantes têm outra pergunta, ou se não, sigo com as perguntas dele. Da Lívia. Não? Então, a segunda pergunta. Do any of you practice sports or are you athletes? What's it like at UC? Not you. Quer responder? Não posso falar aqui, mas você complementa depois. Então, nenhum de nós somos atletas oficiais da faculdade, né? A faculdade tem um programa esportivo muito bacana. Temos o time de futebol americano, tem o time de basquete, futebol feminino, beisebol, natação, atletismo, são vários esportes que a faculdade tem de forma oficial que compete, né? A gente tinha uma brasileira que fazia parte da equipe de natação, eu acho que ela se formou ano passado, mas desde então a gente não conhece nenhum brasileiro que faça parte dos esportes oficiais da UC, né? Mas isso nunca te impediu de Não, praticar esporte. eu lembro
Como é o nome dela? Que Vitória? eu Era Vitória. Era Vitória. Vitória, sim, fazendo a maestria. Não, essa era outra, essa era a Gabriela. Gabriela. Gabriela, sim. Isso, verdade. A Gabriela também se formou no mestrado ano passado e ela fazia parte da equipe de atletismo da faculdade também. Mas atualmente a gente não conhece nenhum brasileiro que faça parte das equipes, né, de esporte, as equipes oficiais. Mas como eu estava falando, isso não impede de você praticar um esporte ou não, né? Todas, eu diria que, na verdade, não todas, mas eu diria que 90% das facilidades relacionadas a esportes aqui na faculdade são abertas para os estudantes, né? Então, o campo de futebol em que a equipe de futebol feminino joga, a gente pode entrar a qualquer momento e jogar. O campo de futebol americano, o estádio, na verdade, da faculdade também é aberto para os estudantes em todos os momentos do dia e da semana. Então, você pode ir lá praticar um esporte. Temos quadras de tênis, temos piscina para natação, quadras de basquete cobertas, uma academia muito bacana, uma academia premiada a nível nacional para os alunos. O Rafa pode até falar melhor sobre isso. Então, ela perguntou sobre os atletas da UC. Eu atualmente conheço bastante dos atletas de natação da UC. E em relação à vida que ela perguntou, que é as vidas de atleta, como funcionam? É uma vida assim, se você gosta muito, vale muito a pena. Eles têm vários benefícios. Pelo menos o pessoal que fala para mim, eles gostam muito da vida. Porém, é cansativo, é exaustivo e tem que ter muito foco. Ainda bem que a gente não é atleta. A gente só joga intramuros, que é um campeonatinho que a gente junta todos os brasileiros. A gente joga até em nome da Brasa. E a gente junta para jogar bola. E aí é um campeonatinho que a própria academia faz esse campeonato. A gente se inscreve com o nosso time que a gente monta e joga todos os brasileiros junto a esse campeonatinho. Além disso, para o próximo semestre, estamos procurando gente para jogar no nosso time. Ou seja, se vocês vierem, Só vamos jogar vamos futebol. jogar futebol. Não precisa ser bom, ok? Só chama a gente, vamos fazer parte do time, que assim que é bom. É só futebol ou tem outros esportes também? Então, Flávia, na academia Vôlei, tem. basquete, isso. Tem. Esqueci o nome daquele esporte. Mas respondendo, Tem são vários. vários esportes. Então, assim, os principais costumam ser vôlei, basquete. Futebol, Flag football. futebol americano. Teve uma época que teve até queimada, lembram? Sim, teve Dodgeball. queimado também. Então, são vários esportes que eles oferecem para os alunos. Geralmente você monta uma equipe, né? Paga uma pequena taxa para eles conseguirem organizar os torneios, né? E os torneios geralmente duram ali 2 meses ao longo do semestre. Então, são bastantes jogos que você tem para jogar durante o semestre. É bem bacana a experiência. Ah, é legal, mas vocês do Brasa, vocês só jogam futebol ou vocês têm um link para jogar outras coisas também? Então, até hoje a gente só organizou o futebol, porque a gente também tem um pouco de dificuldade de conseguir encontrar pessoas que conseguem encaixar os horários, né? Aqui na faculdade, ou qualquer faculdade americana, como você tem muita liberdade para montar os seus próprios horários da faculdade, conforme você vai avançando no seu currículo, né? Fica um pouco difícil da gente conseguir encontrar um horário que todo mundo possa participar. Então, até hoje, a gente só participou dos torneios de futebol. Era até uma coisa que a gente gostaria de fazer para o ano que vem, caso a gente conseguisse, fazer talvez um de vôlei. Ou então um de basquete. Caso a gente conseguisse pessoas suficientes, eu acho que seria uma coisa bem interessante também para a gente conseguir reunir a galera toda em algumas vezes ali na semana. A ideia era fazer qualquer esporte além do futebol, que a gente já faz com muita frequência. Isso.
A questão do futebol é muito porque tem mais times, né, e acaba abrindo mais vaga de horário. Mas, por exemplo, a gente ficou muito interessado na questão da queimada, né? Só que acabou que o horário não batia para a maioria e não conseguiu formar um time de, se não me engano, era 12 pessoas, né? Um negócio Acho assim. que era, não lembro. Era um número grande de pessoas Aí para poder faltou a jogar queimada. disponibilidade de todo mundo. Ah, entendi, bem legal. Pensando em perguntas, vocês podem continuar. Bom, sigo com uma pergunta dela, da Livia, então. You guys spoke about this a bit already, but what Brazilian traditions are you able to do or maintain there? Things like churrasco, vôlei de praia, coisas assim. Então, a gente até consegue fazer várias tradições brasileiras aqui, eu diria. O chef pode até confirmar, né? Mas o churrasco é uma coisa que a gente consegue fazer, obviamente, quando a temperatura tá boa para isso, né? Porque durante o inverno acaba ficando um pouco frio, fica difícil de fazer atividades a céu aberto. Mas churrasco é uma coisa que a gente faz bastante. Aqui mesmo, como a gente estava falando, a gente está todo mundo aqui nessa mesma casa. A gente tem um quintal aqui, temos uma churrasqueira, dá para colocar a carne ali. A gente compra picanha, a gente compra linguiça calabresa, coisas bem brasileiras mesmo. Então, o churrasco é uma tradição que a gente consegue fazer e a gente queria até fazer mais vezes. Né, para a galera toda comparecer aqui nos eventos. E além disso, como a gente tem a Brasa, que é uma organização não só direcionada a receber os alunos de brasileiros aqui, né, e criar essa comunidade de brasileiros, mas também, de certa forma, espalhar a cultura brasileira na faculdade. A gente sempre tenta trazer um pouco da cultura brasileira através dos nossos eventos, né? Seja falando sobre o Brasil em si, em algumas reuniões, seja uma coisa que a gente já pensou em organizar, mas é um pouco mais complicado, uma festa de carnaval ali em fevereiro, talvez um São João em junho, mas é mais fácil do que parece manter as tradições aqui, aqui nos Estados Unidos, né? Ainda mais tendo um grupo relativamente grande de pessoas, de brasileiros dispostos a fazer esses eventos, desde que tenha realmente essa disposição, é bem tranquilo manter a nossa cultura, nossa comida, principalmente, uma coisa que a gente faz bastante. Então, e a gente é uma coisa que a gente gosta também. Eu acho que isso é o mais importante. A gente gosta bastante de manter esses nossos laços com o Brasil, mesmo estando aqui. Eu acho que é uma coisa muito importante para a gente e para todo mundo que vem, né? Sempre ter essa conexão com o Brasil é uma coisa bem importante para nós brasileiros em geral. É uma pergunta um pouco relacionada a isso, porque vocês estavam mencionando que vocês fazem churrasco aí na casa de vocês. Eu não sei se vocês já mencionaram isso antes, mas eu quase certeza que eu estou indo para Cincinnati e a gente está no processo de procurar casa. Então, eu queria saber: tem algum bairro que vocês moram, que vocês sabem que tem bastante estudante, ou bairro que vocês moram? Só para a gente saber que área a gente quer ficar, mais ou menos. Para conhecer pessoas. Claro, Flávia, você está vindo para undergraduate ou para mestrado e doutorado? Undergraduate. Ok. Então, da minha experiência, os outros alunos aqui, eu não sei se o Rafael, mas o Heitor eu acho que vai poder confirmar. O que acontece é que, principalmente com alunos internacionais, geralmente a faculdade te obriga, entre aspas, a morar no campus pelo menos pelo primeiro ano, né? Então, tem todo o processo de housing da faculdade, em que você vai procurar por um apartamento na faculdade,
E vai comprar também o meal plan para poder comer nos restaurantes da faculdade de forma ilimitada, né? É, pelo menos isso foi o que eu tive que fazer. O Heitor, acredito que fez isso também, correto, Heitor? Sim. Eu, quando você terminar, eu consigo falar mais sobre. Tá. Mas se você estiver procurando por apartamentos fora do campus, que não sejam parte da faculdade, toda a região ao redor da faculdade é composta, em sua maioria, por estudantes, né? É, nós mesmo, a gente tem uma casa aqui, a gente fez o aluguel de uma casa por um ano, fica mais ou menos 15 minutos a pé da faculdade, e é uma região que tem muitos estudantes aqui ao redor. Existem regiões mais tranquilas em termos de segurança e agitação, existem regiões um pouco mais complicadas nesse sentido. Mas isso é uma coisa, até que se você gostaria de ver com mais calma, se você fosse pegar realmente um apartamento fora do campus, de entrar em contato com o CEF, pedir o nosso contato para ele e conversar diretamente com a gente, que a gente consegue encaminhar melhor esses locais para você, né? Porque foi o que eu falei, existem lugares que são um pouco mais seguros. Existem lugares que são mais tranquilos de se morar. Então, tudo depende um pouco do quanto você está disposto a gastar, do quão longe você quer estar da faculdade, se você vai ter um carro, se você não vai. Então, a minha recomendação seria realmente para você e qualquer outra pessoa interessada em saber sobre isso, que esteja vendo a filmagem depois, entrar em contato com o CEF, pedir o nosso contato para ele tem. O nosso contato, a gente não se incomoda de receber mensagem nem nada, vai ser um prazer conversar com vocês sobre essas coisas e realmente entender quais são os interesses pessoais de você para a gente conseguir encaminhar melhor quais são os melhores lugares nesse sentido para se morar aqui ao redor da faculdade. Entendi, obrigada. Vou mandar mensagem. Aí, adicionando só uma coisa, Flávia, como o Eduardo falou aí, eu morei 2 anos nos dormitórios da faculdade, né? E nessa questão, pelo que eu sei, a faculdade, pelo menos no primeiro ano que você entra como internacional, ela é bem incisiva em querer que você more dentro do campus, né? Tanto é que ela bota isso até no seu F1, né? O preço quando você vai na embaixada, é incluso o meal plan e o housing da faculdade, né? Que seria um custo aproximado de morar fora também, né? O preço é bem parecido. E aí, junto a essa questão, eu acho que, se for a sua opção, eu acho que, como primeiro ano, é mais fácil morar dentro da faculdade. Você não está acostumado ao local, às vezes você compra, aluga uma casa em algum lugar ruim e não tem como mudar. Então, eu recomendaria morar no dormitório, mas se é uma questão de dinheiro, alguma outra coisa, uma preferência sua, fala com o CEF, que aí ele deve te encaminhar melhor para o pessoal do housing, para tentar te excluir dessa obrigatoriedade que eles impõem a morar no dormitório o primeiro ano. Dali, depois do primeiro ano, meio que é você por você, e só no primeiro que eles são bem pé no chão com essa coisa. Ah, não, obrigada pela informação. Meu caso é um pouco diferente. Eu estou indo como transferência, então eu vou ser junior. E eu sou casada também, então a gente quer um bairro que seja perto, que tenha bastante movimento, mas a gente não quer também ficar muito longe de todos Ótimo, os estudantes, entendeu? ótimo, ótimo. Mas Melhor ainda. obrigada. Vamos fazer outra pergunta? Queria saber se foi fácil fazer amizade com estudantes de outras nacionalidades também, americanos, ou vocês são mais fechados no grupo de brasileiros? Eu vou falar mais sobre a minha experiência, Flávia. É uma experiência mais pessoal mesmo. Eu acho que por questão de afinidade, tanto cultural quanto linguística, principalmente, né? O fato de falar português ajuda bastante. A gente acabou
fazendo uma conexão muito mais forte entre nós brasileiros do que com outras pessoas, né? A gente tem um grupo em comum de amigos também que são americanos. A comunidade de alunos internacionais é bastante unida. Então, eu mesmo tenho diversos amigos que são latino-americanos, africanos. Então, assim, a faculdade em si, ela é um ambiente muito propício para fazer essas amizades, né? Tanto seja na sala de aula, seja nas atividades extracurriculares que você esteja interessado em fazer. Mas eu, no geral, eu diria que todas as pessoas no campus, ou a maioria dos alunos, são extremamente simpáticos, receptivos e que realmente, assim, se você for uma pessoa que gosta de fazer amizade, gosta de falar com todo mundo, você não vai ter dificuldade em fazer amizades aqui. Eu acho que o ambiente do campus, realmente, a comunidade da UC, é uma comunidade bem amigável. Mas foi o que eu falei, às vezes, pelo menos assim, na minha experiência, eu percebi que fazer amizades com americanos era um pouco mais difícil para mim do que com outros alunos internacionais, principalmente os brasileiros. Então, eu diria que assim, eu tenho mais amigos que são alunos internacionais do que americanos, mas realmente é uma coisa pessoal. Todos nós aqui temos também alguns amigos que não fazem parte do grupo, né, que são de aula principalmente. E é isso. Eu acho que é isso, assim, é realmente uma comunidade bem amigável, a UC. Entendi. Eu estou no Community College agora e não tem nenhum brasileiro, então tive sem uma dificuldade de fazer amizade. Mas é bom saber. Obrigada. And you actually asked one of Livia's other questions as well, which is, what's it like to be a Brazilian in the university in the US? Did you feel welcome? Were you friends with mostly international students or American students? So there you go. There's the answer to that. Her other question, her final question, very similar to the other ones. What are a few things that you guys do during the weekend for fun? I know that. Some of the female Brazilians are not here as well, other representatives. So I'm not sure if you want to give a more broad answer than just your particular group. But in general, what are some things? I'll give one example. This weekend is Asian Food Fest in Cincinnati. So it's a two-day event. It's going on. There's just one example, but I'll let the current students share their own experiences. Eu sei que eu estou falando muito, gente, desculpa, né? Porque os outros amigos aqui são bem tímidos para responder. Mas. Olha lá a carinha dele aqui, a carinha dele aqui, ó. Sem comentários. Mas. Uma coisa muito interessante é que acho que é uma coisa que todos nós pensamos antes de vir para Cincinnati, que é: eu estou indo para Ohio. Né? Antes de eu vir para Cincinnati, eu não sabia nem aonde o Ohio ficava no mapa dos Estados Unidos. Então eu pensava, poxa, será que vai ter coisa para fazer lá e tal? Será que vão ter brasileiros e tudo mais? E eu fiquei muito surpreso, porque Cincinnati é uma cidade grande, né? Acho que me pegou um pouco de surpresa. Cincinnati é uma cidade bem grande. E uma coisa que eu acho também é que Cincinnati é uma cidade muito jovem. É uma cidade em que muitos alunos recém-formados de diversas faculdades dos Estados Unidos vêm trabalhar em empresas que têm a base deles aqui, né? Então, você tem a GE, que é muito grande, traz muita gente nova para a cidade. Você tem a P&G, traz muita gente nova para a cidade. Então, é uma cidade muito jovem, então final de semana sempre tem algo para fazer. Seja ir para um bar, seja participar de algum evento. Cincinnati é uma cidade muito artística, eu diria, e com muitos eventos. Não tem um teatro Então, lá da faculdade? tem diversas coisas. A própria cidade tem um teatro municipal que tem diversos eventos que acontecem. Tem o teatro aqui da faculdade, que está sempre tendo eventos também com alunos da faculdade.
E eu acho que o principal foi isso que o Seth falou. Por exemplo, esse final de semana, a gente tem um Asian Food Festival, que é um festival de comida asiática. Eles fecham uma rua da cidade e colocam vários vendedores vendendo comida. Você pode ir lá comprar. E isso é muito comum ao longo do ano, né? Então, Tem o Oktoberfest. tem o Oktoberfest aqui de Cincinnati, que é um outro grande evento, é um dos maiores Oktoberfest do mundo. Realmente muito boa. Essa dali, everyone can vouch for, sabe? É um Nunca evento pode muito perder o bacana Oktoberfest em mesmo. Cincinnati. Se você está em Cincinnati no mês de setembro, que eles têm ao redor do meio do mês, é uma coisa obrigatória, sim, sabe? Mandatória, Isso. porque é um evento excelente, especialmente se você bebe. Mesmo se você não bebe, sabe? É bom para estar lá para as comidas, para a cultura. Uma boa porcentagem do pessoal lá vai com roupa e tal, e vai, é fenomenal aquele evento de lá. E além de tudo isso que tem na cidade de Cincinnati, tem uma outra coisa que eu acho que as pessoas não comentam muito, mas que eu também acho muito importante, que é Cincinnati é bastante perto, mas bastante perto é um pouco forte, mas é possível dirigir para diversas grandes cidades aqui dos Estados Unidos em menos de 6 horas de carro, né? Então, se você cansou de fazer coisas aqui em Cincinnati, você tem Chicago, que fica 4 horas de carro, você tem Indianápolis, que fica 2 horas de carro, Nashville, que fica 4 horas de carro. Se você tiver disposto a dirigir um pouco mais, Nova York fica 8, 9 horas de viagem. Então, é possível fazer tudo de carro. Tem um aeroporto bastante grande aqui também na região que conecta você com o resto dos Estados Unidos. Então, eu diria que assim, Cincinnati, mais especificamente, ele, além de ser uma cidade bastante ativa, com muita coisa para fazer, ele está localizado numa região que permite você também explorar outras cidades, né? Procurar outras formas de diversão, outras grandes cidades com coisas diferentes para fazer. Então, eu diria que é uma cidade muito bacana para se viver, né? Não só para estudar, mas para viver também. Eu acho que é uma cidade muito boa. Oi, boa noite. Ele se contou bem? Eu gostaria de tirar algumas dúvidas também. Eu tô indo, se tudo correr bem, eu estou indo para o primeiro ano, né? Na UC. E eu tô mais no processo de ainda resolvendo algumas coisas financeiramente. Acho que é basicamente o que falta ainda para eu conseguir finalizar tudo, por assim dizer. Eu gostaria de saber mais a respeito de como foi a primeira impressão, assim, a adaptação, né? Tipo, chegar assim na universidade, como foi assim, sendo brasileiro, né? Como você falou anteriormente, não conhecendo muito, do que teria lá, como foi mais ou menos isso? Eu acho que isso vai muito de pessoa para pessoa, né? Vou falar um pouco sobre qual foi a minha experiência quando eu cheguei. E eu acho que é muito comum acontecer isso com qualquer brasileiro, né? Primeira coisa é que geralmente nós brasileiros a gente vem sem família, sem ninguém, sem nenhuma rede de suporte, né? Dentro da faculdade. Então realmente a gente chega aqui meio que você por você mesmo, né? Você é responsável por si próprio, não tem, às vezes, você fica meio perdido no que, em quais são os recursos que a faculdade tem para te oferecer, às vezes na questão da amizade, é um pouco difícil também, mas a minha experiência no geral foi muito boa, né? A primeira coisa foi que eu tive a oportunidade de conhecer o Renato e o Vinícius na primeira semana de aula que eu cheguei aqui. Então a gente já meio que criou a nossa amizade, o nosso relacionamento ali naquele momento, e isso facilitou bastante coisa. Eu falo tranquilamente que
quando a gente chegou, não tinham muitos brasileiros. Na verdade, eu diria até que não tinha nenhum brasileiro que era aluno da faculdade já, e que estava disposto a fornecer uma ajuda, né, para quem estava chegando. Eu acho que isso foi uma coisa que dificultou bastante, que até moveu a gente a fundar a Brasa, né, para oferecer esse suporte para todos os alunos que estejam chegando. Mas, no geral, é uma vida tranquila, né? Principalmente da forma como o Heitor falou, de você morando no campus, né? Não tendo que se preocupar muito com a alimentação, você cozinhar a sua própria comida. É uma vida bem tranquila, a faculdade tem tudo que você precisa para viver aqui, né? Então, você consegue fazer tudo a pé, farmácia, mercado, todos os serviços que a universidade fornece, hospital, caso você tenha alguma emergência. Eu diria que talvez uma das coisas que você perceba um pouco mais, se você não tem muito costume, é a barreira linguística, de certa forma, né? Então, você vai perceber que nos primeiros meses é um pouco cansativo estar rodeado de pessoas que só falam inglês, né? Ter o inglês o tempo inteiro, porque você acabou de sair de uma vida de vários anos em que você fala português, você vai continuar falando português por mensagem com seus amigos, em ligação com seus pais. Então, assim, você ainda vai ter o português como uma parte bem importante da sua vida, mas o inglês vai começar a aparecer diariamente. Então, uma das coisas que eu senti no começo foi um pouco de cansaço. O cansaço de ter que estar sempre ali fazendo um malabarismo entre as duas línguas, né? Uma hora prestar atenção na aula em inglês, outra hora responder uma mensagem da minha mãe em português. E isso foi uma coisa um pouco mais difícil para mim nos primeiros meses, mas que logo depois também você se acostuma, pega o ritmo, a mente começa a pensar um pouco mais rápido nessas situações, né? Você não tem mais tanta essa dificuldade da língua. E é mais ou menos isso. Essa foi uma experiência. Eu diria que foi muito agradável. Eu diria que foi muito agradável. Acho que seria mais agradável do que foi se eu tivesse essa mesma rede de brasileiros que a gente está tentando fazer aqui na faculdade, né? Então, caso vocês, quem estiver chegando aí, tenha qualquer problema, precise de qualquer ajuda ou qualquer coisa do tipo, é só chamar a gente, né? Nós temos muitos brasileiros dispostos a ajudar aqui. Brasileiros que, no caso, a maioria de nós já vai estar se formando no que vem, ou então vai estar em mestrado, indo para o terceiro, quarto ano. Então, a gente tem uma noção de como esses primeiros meses aqui na faculdade são. Então, vai ser um prazer para a gente receber vocês, ajudar vocês com o que vocês precisarem, seja em relação à aula, seja em relação à vida pessoal. E eu acho que isso vai ajudar muito nesse processo de vinda, né, do Brasil aqui para os Estados Unidos. Eu entendo, realmente é muito agradável ouvir isso, porque acho que de toda forma, durante todo o processo, a UC ela me ajudou muito, assim, todas as dúvidas que eu tinha a respeito de tudo, e também com eventos como esse, né, que também são muito importantes para a gente se sentir assim um pouco mais tranquilo de ver que tem brasileiros e tudo, para ajudar na adaptação também. Isso é muito, muito legal, acho muito legal. Outra coisa que vou fazer depois é formar um grupo dos brasileiros confirmados que vão vir à universidade para começar a formar comunidade e amizade também antes de entrar. Estou falando portunhol, desculpa. Tá ótimo, Seth. Perfeito. Bom demais. Mas vá ter um grupo, vocês.
Agora mesmo, para compartilhar alguns números, temos 40 admitidos brasileiros. E 4 ou 5, agora mesmo confirmados. Eu acho que, ao final, pode ser 12 confirmados ou algo assim, mas pode ser que 8, 9 chegam à universidade. Algo assim, espero. Então, sim, bastante. Um grupo crescendo. Pô, tá aumentando no nosso freshman year, tá? No nosso freshman year, só vou falar, só lembro de ninguém do Brasil aqui. Também Não, era o não é Covid, verdade. né? Só que vocês não falam com. Tem bastantes brasileiros fazendo o pós-grado também, mas não formam parte do grupo. Ah, então, essa estatística que você nos deu é só undergraduates. Sim, sou undergrad. Ah, tá. Olha só. Vai crescer então. Não sei se vocês têm outra pergunta, outra dúvida. Ah, eu queria saber sobre o co-op, se alguém faz co-op, como que foi a experiência, foi fácil arranjar emprego. E é, Flávia, qual é o major que você tá vindo fazer? Eu vou fazer communications. Communications. Então, eu como aluno de engenharia, não sei como é bem o nível de dificuldade de arranjar um estágio em communications. Por acaso, nós temos uma brasileira, a Laura, que foi uma das fundadoras da Brasa, né, alguns anos atrás com a gente. Ela se formou hoje foi a graduação dela, e ela se formou em Communications aqui na faculdade, e eu lembro que ela fez um estágio para um jornal aqui da cidade de Cincinnati. Eu não sei como é que foi esse processo dela, porque eu não tenho certeza se o major de communications é igual ao engineering, que é obrigatório fazer os co-ops. O Heitor está balançando a cabeça, o Seth também não é. Opcional, é opcional. Mas você pode, com certeza, arranjar estágios e co-ops pelo seu CPT ou PT, né? E além disso, a própria Laura conseguiu trabalhar com social media dentro da Isso, faculdade, então assim, eu diria trabalhando que para a faculdade. a Laura ela arranjou um emprego na faculdade aqui. Eu acho que não foi nenhum emprego na faculdade, foi mais um grupo, um extracurricular para um dos grupos que faz parte de social media aqui da faculdade, né? Mas ela também arranjou esse estágio com essa revista barra jornal aqui da cidade. Se o CEF puder, obviamente, depois passar o contato da Laura, eu acho que seria bem bacana você perguntar para ela sobre esse processo. Eu não acho que seria uma experiência difícil, dependendo de como for o seu currículo, né? Obviamente, de quais foram suas experiências extracurriculares, suas notas e tudo. Eu até veria com a Laura isso, por se tratar de ser exatamente o mesmo major dela. Mas eu diria que você conseguiria você conseguiria sim uma internship ou um co-op nos semestres que você não precisar ter aula, né? A UC, em geral, ela tem bastante conexões com diversas organizações da cidade, seja de engenharia, de mídia, finanças e tudo mais. Então, a UC é um grande recurso para você encontrar esses estágios aí. Mas, como eu falei, Seth, se depois você puder passar o contato da Laura para ela, E além tenho disso, a UC certeza. também tem uma career fair de comunicação, não tem? Não sei. Que tem para
Se eu não me engano, a Laura já falou da Career Fair. O Seth deve saber se tem uma Career Fair de comunicações. Pode ser, não sei. Para algumas carreiras específicas, tem, mas não sei. Comunicações. Pode E ser. foi co... E pouco. E Tem foi o que também eu disse. o Handshake também, que é o site que você pode olhar se tem co-op, assim, ajuda bastante a procurar emprego. Foi assim que eu achei meu emprego, chama handshake.com. Tem vários trabalhos que as pessoas colocam lá para os estudantes aplicar e eventualmente trabalhar na UC também. Ajuda bastante. E foi isso que eu falei, assim, eu citei vários recursos que podem te ajudar a procurar, seja um advisor, seja um serviço oferecido pela faculdade. Então, independente do major, eu diria que vir para a UC já é um ótimo step, né, em conseguir um estágio ou um co-op para valorizar o currículo, né? Entendi, muito obrigada pelas informações. E eu vou querer entrar em contato com Sim, desculpa, Flávia, não sei se tenho a sua informação de contato. Communications, Flávia, Brazilian. I'm not finding anything that's those three. So my first name is actually Maria. Maybe that's why. So Okay. it's Maria Flavia. There we go, there we go. Thank you. Yes, I'll you're send it pretty. to you then. Thank you. Alguma outra pergunta? Eu gostaria de tirar só mais alguma dúvida sobre. Acho que a convivência no geral no, na UC, assim, se ela é boa com todo mundo, eu imagino que sim, mas eu acho que ouvir a respeito disso acho que me conforta mais a respeito de tudo, né? Porque é um país novo, né? Como eu já disse, assim, se é de fato assim, tudo. É acessível, assim, os horários e como que funciona mais assim no geral. Então, foi o que a gente falou, assim, no começo pode parecer um pouco mais difícil, mas conforme você for se acostumando com o país, com as pessoas, você vê que é tudo bastante acessível, né? Em relação aos horários, foi aquilo que eu falei. O primeiro ano de faculdade pode parecer um pouco mais difícil, porque você vai estar fazendo cursos um pouco mais gerais, né? Então, são salas maiores, que têm horários pré-definidos, então não tem como você sair muito daquilo. Se você não se incomoda, se eu perguntar qual major que você está aplicando aqui, ô Pedro? Meu nome é Peterson. Eu É estou Peterson. aplicando para Law and Society. Tá. Então, nesse caso, eu imagino que assim como engenharia e business, o seu primeiro ano sejam de algumas aulas mais abrangentes, não? Nossa, não é. Isso não é CECH? Acho que é College of Education, Education and Criminal Criminal. Justice and Não, Health. alguma Criminal coisa assim. Justice something. Criminal Justice. Eu acho que é, mas é isso que eu tô falando, tipo assim, eu acho que o primeiro ano tem aulas bastante assim gerais. Então, assim, ele vai fazer aulas, assim como nós de engenharia fizemos aulas com todas as engenharias para cálculo, ele provavelmente vai fazer uma aula geral com outros cursos dentro da faculdade dele, né? Então, assim, foi o que eu falei. O primeiro ano é um pouco mais difícil de você manejar os seus horários. Mas a partir dali, o que que acontece? Você começa a ter mais liberdade de escolher algumas aulas que você quer fazer,
Os horários começam a mudar um pouquinho mais, as salas começam a diminuir. Então, assim, tudo. Dá para fazer tudo, né? Se você tem algum interesse extracurricular, é super possível você conciliar um horário para o seu interesse extracurricular com as suas aulas. É, se você gosta de ir para academia, é super possível colocar um tempo para academia no seu calendário diário, né? E eu acho que muito isso se deve ao fato que a faculdade oferece tudo. Você está sempre fazendo tudo por aqui. Então, você vai para uma aula, você vai a pé, 5, 10 minutinhos a pé de uma aula para outra. Aí você tem um intervalo que dá para ir para academia, que dá para ir para a biblioteca estudar. É realmente só como você maneja o seu tempo. Então, eu acho que, tipo assim, nesse quesito de horário, super tranquilo. Dá para fazer tudo que você quer e ainda aproveitar tudo que a vida de universidade americana te oferece, né? E só para complementar mais um pouco, falando sobre realmente as conexões que você faz aqui. Por ser um ambiente muito jovem, o pessoal é muito receptivo. E independente de qual seja o seu interesse, você vai encontrar um grupo aqui na faculdade que compartilha dos mesmos interesses que você, né? Então, assim, por exemplo, quando a gente fundou a Brasa, no mesmo dia, um outro grupo de alunos fundou um grupo de fãs da Taylor Swift. Ou seja, existe um grupo oficial aqui na faculdade para fãs da Taylor Swift. E é meio até doido pensar isso, mas isso mostra o quanto a UC é aberta a receber o interesse dos alunos, a transformar isso, de certa forma, numa maneira de você criar comunidade, seja com um grupo menor, seja com a faculdade inteira. E mostra o quanto a faculdade é plural, né? Então, podem ter pessoas que não gostam da mesma coisa que você, mas com certeza tem pessoas que gostam. E se respeitam, né? Eu acho que esse é o principal ponto. Eu nunca, pelo menos, vi nenhuma situação de desrespeito de um grupo com outro aqui pela faculdade. Você tem, às vezes, algumas pessoas assim que aparecem tentando falar de assuntos mais polêmicos pelo campus e tal, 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 mas nunca vi alguém faltar com respeito a outra pessoa. Eu acho que isso é uma coisa que me impactou muito aqui. Que eu acho que realmente torna a comunidade de alunos aqui da UC uma comunidade muito bacana de se conviver, né? Então, é isso, assim. Independente do interesse que você tiver, com certeza outras pessoas vão ter também. E eu queria adicionar uma coisa na questão das aulas aí, dos seus horários. Apesar de você ter pouca flexibilidade em escolher quais aulas você pega nesse primeiro ano, né? São aulas mais gerais. Apesar disso, porque são aulas mais gerais, você vai ter mais opções de horários, né? Porque vão ter mais aulas abertas. Então, meio que fica naquela que tanto faz. O seu horário você ainda vai poder escolher. Se você prefere mais aula de manhã, mais aula de tarde, assim, tudo certo. Ótimo, de fato, era isso que eu estava com mais curiosidade de saber realmente. Eu tenho uma pergunta também sobre as aulas. Eu queria saber o tamanho. Eu acho que depende, né, de major para major. Mas eu queria saber, normalmente, assim, quantos alunos tem numa sala de aula? E se é fácil de se conectar com o professor? Acho que depende bastante da sala. Se for, como eles falaram, se for curso mais geral, é bastante gente. Por exemplo, eu já nesse primeiro ano eu tive aula mais de química e biologia, então tem, sei lá, 300 pessoas na sala. Mas é bem fácil de conectar com o professor. Você pode mandar e-mails, conversar com ele, e esses tem, então, para te ajudar. Você tem.
lugares onde você pode ter aula extra também, pode ajudar nas matérias se você tiver dificuldade também, que é o que a gente chama de supplemental sessions, essay sessions, e que me ajudou bastante nesse primeiro ano e provavelmente vai me ajudar muito mais. Eu ia falar também que exatamente isso que você falou, depende muito das aulas, mas, claro, quando são aulas menores é mais fácil get in touch with os próprios professores, mas quando são aulas imensas, grandes, assim, normalmente tem esses tal de TAs, né? Que esses TAs das aulas ou são upperclassmen ou graduate students que conhecem o conteúdo muito bem e. Em várias aulas, especialmente mais no começo, assim, esses TA também offer office hours deles ou review sessions. Então, eu acho que se você está procurando isso para ajuda, na área acadêmica das aulas e tal, você com certeza vai ter resources, disponíveis para você. E só para adicionar um último comentário, Flávia, eu acho que assim, o Gabriel e o Renato falaram sobre a questão dos professores, né? Que às vezes as aulas com mais gente é um pouco mais difícil de se conectar e tal. A primeira coisa é que todos os professores são bastante receptivos, que nem o Gabriel falou. Desde que você mostre que você tem interesse naquela aula, naquela matéria. Na pesquisa que o professor faz, no trabalho que o professor faz e tudo mais, eles vão te receber muito bem, eles vão te ajudar, eles vão te dar oportunidades para crescer como aluno e profissional aqui na faculdade. Então, eu acho que realmente a questão de você querer, de você ter vontade de se conectar com algum professor é muito importante, porque se você corre atrás, eles te dão alguma oportunidade. Seja em pesquisa, aula, qualquer coisa. O Renato mesmo conseguiu uma pesquisa bem bacana aqui na faculdade, indo atrás do professor, falando com ele, e tá indo para o mestrado dele nessa pesquisa agora. Então, é realmente uma questão de correr atrás mesmo. Entendi. Não, muito obrigada. Eu vou ter que sair da chamada agora, mas foi muito, muito helpful. E eu com certeza vou me conectar com vocês. Eu acho que eu tô chegando em Cincinnati semana que vem. Então, eu mando mensagem para você. Obrigada. Até mais. We are approaching the 1 hour mark. I'm not sure if you have any last questions you want to ask Peter or if there's anything else, but we'll probably wrap up here. Acho que as minhas principais dúvidas foram sanadas aqui, né? Mais uma vez, eu gostaria de agradecer, né, pela oportunidade de estar participando dessa chamada. De fato, isso impacta muito, numa decisão como geral de ir para a UC, né? Como sempre foi desde o início, que sempre me ajudaram, de fato. Eu gostaria de deixar mais o agradecimento também aqui e espero muito, muito mesmo que futuramente a gente possa, né, estar realizando uma reunião pessoalmente, né, aí na universidade. A gente também espera muito que você consiga vir para cá e aumentar ainda mais a nossa comunidade brasileira aqui na faculdade, né? Porque quanto mais brasileiro, melhor. É isso que a gente gosta de falar. Com certeza. E se eu for, podem contar comigo aí no time de futebol, viu? É isso, estamos precisando, hein? Tu joga o quê? Jogo tudo, futebol, futsal, jogo de tudo. Perfeito, é isso. Fechou. Vai poder tirar o Você Rafa do joga? time, então. Mete do Rafa, na Você moral. vai Mete do Rafa. tirar o Rafa do time, Vai então. tirar Muito ele. Tem que saber a obrigado. posição. Vamos Qual a saber. posição? É titular desse aqui, ó. Negativo. Negativo. Gente, vamos deixar o Sérgio Afundando o terminar a time. reunião aqui, até porque tá Ele é gravando. atacante? Você é atacante? Aí, mano. Sou jogo lateral direito. Caramba. Perdeu a posição. Vou deixar o Seth falar um pouco aí, né?
Right. Thank you so much, everyone. I'll get this online. I really appreciate it, especially you, Renato. You've graduated and you're like out of here, and you're still with you. I'm technically out of here for like 3 months. I'm coming back in August for grad school. So, Oh, there you go. yeah. We're gonna stick around for another 2 years. That's awesome. Yeah. Well, who's going to take your spot on the team? So I hope you're not going places. True, true. Right. Thanks, everyone. Have a good night. You too. You too. Good night, Thank you, guys. Steph. Have a great night. Bye. See you.